Boa noite, hoje é sexta-feira, dia 19 do 11, e nós estamos aqui para mais uma live. Realizamos uma live 17h30 com o tema Muito Prazer, eu sou o Comitê de Ética aqui da Uninove. Foi uma live fantástica, se você não assistiu, ela está disponível no nosso canal de YouTube. E hoje é com muita alegria, com muito orgulho, com muito prazer que nós estamos fazendo a live O Biomédico e a Biomédica, né? Na pesquisa científica. E hoje nós estamos encerrando com muita alegria e com muito respeito a todos os profissionais e futuros profissionais da área de biomedicina, a Semana Acadêmica de Biomedicina, onde o professor Ives fez uma semana lindíssima, com grande envolvimento de todos os alunos e alunas, uma audiência altíssima, tenho certeza que é uma repercussão muito positiva para todos os alunos e alunas do curso de medicina. Quero aqui saudar imensamente ao nosso Bruno Oliva, o ex-aluno de biomedicina, o nosso aluno de ouro, a Thalita, que esteve aqui na abertura com o professor Ives, ao doutor Silvio, presidente do Conselho Federal de Biomedicina, e hoje eu tenho o prazer de ter mais um amigo aqui conversando com vocês. Então, todos os alunos e alunas devem nos assistir obrigatoriamente pela plataforma APA. É fácil, é só entrar na central do aluno, tem um ícone lá escrito palestra. Clique em palestra e vocês serão direcionados automaticamente para a live. E quem monitora a sua presença? Não será o professor Ives, nem o convidado, e muito menos eu. Quem monitora a sua presença é o TI. Então, todos os alunos que nos assistirem ao vivo, a live toda, pela plataforma APA, terão direito a muito conhecimento e a 5 horas complementares extremamente qualificadas e a um certificado de participação. Espere, não vai sair hoje o certificado, sairá até segunda ou terça-feira, mas o nosso TI também tinha uma competência absurda, pode ser que na segunda-feira mesmo já estão lá lançadas as suas horas. Se você não sabe como localiza o seu certificado de participação, mande um WhatsApp. O WhatsApp mudou. Tem esse número aqui na tela, nessa faixinha azul. Isso. Infelizmente, hoje, quando estava vindo para cá, vim de Uber, e eu fazendo tanta coisa, acabei esquecendo o meu celular no Uber, quem sabe ele me escuta, e devolva o que é o WhatsApp do programa, das lives. E lá eu tenho um contato de milhares de alunos e alunas. Então eu vou disponibilizar o meu celular pessoal, meu WhatsApp pessoal, que está aqui na tela. Vamos deixar mais um pouquinho, Tiago e Juarez, aqui na tela, para que os alunos possam anotar o novo número. Pode colocar na tela o WhatsApp? Isso. Deixa mais um pouquinho só, porque nem todos têm. Então, todas as perguntas, comentários, dúvidas, vocês podem e devem encaminhar para esse WhatsApp. Após a apresentação dos nossos convidados, eles estarão aqui à disposição para aquela interação tão gostosa, aquele bate-papo. Se você quiser mandar foto da família reunida, quem sabe você não é ainda aluno de biomedicina, é aluno de outra área de conhecimento e venha se apaixonar pela biomedicina, assim como estou me apaixonando, porque é uma área de uma abrangência incrível e uma competência enorme. E o nosso curso de biomedicina da Uninove, como só podia ser, é de excelência. E a Uninove está entre os melhores cursos das diretorias da área de saúde do mundo. Então é um motivo de muito orgulho. Você é nosso aluno, tem orgulho. Você não é ainda? Vem para a Uninove. E hoje o Biomédico na Pesquisa Científica, teremos a presença de uma pessoa muito querida, muito competente e de uma luz enorme. Uma pessoa de pura luz, que é o professor Humberto Delê. Ele é graduado em Ciências Biológicas, modalidade médica da Biomedicina, mestrado e doutorado em Ciências pela Faculdade de Medicina da USP, pós-doutorado pela mesma instituição, atuou como coordenador do curso de graduação de biomedicina e atualmente é professor do programa de pós-graduação em medicina. Sabe da onde? Você de casa já sabe a resposta. Se você não tem o WhatsApp certo, anota ele, porque você vai mandar a resposta. Só podia ser professor da onde? Aqui da Uninove. E ele também, além de ser professor do mestrado em medicina, ele também é professor dos cursos de medicina, biomedicina e enfermagem aqui da Uninove. Professor Humberto Delê, que saudade eu estava de você, não encontrei mais você pelos corredores com a pandemia, mas é uma honra tê-lo aqui como nosso convidado dessas lives interativas, onde os nossos alunos não são pacíficos, eles têm direito, eles são protagonistas e irão fazer perguntas, comentários, e aí eu sei que você, com essa sempre capacidade e essa generosidade, terá um grande prazer
de interagir com os nossos alunos. E aqui, quem está aqui conosco é ele, o professor Ives Silva Teles Matos, o nosso querido coordenador de biomedicina. Ele é nosso ex-aluno do curso de biomedicina. É triplamente um orgulho tê-lo aqui conosco, professor Ives, que tem feito uma grande diferença na gestão do curso, de uma agilidade, de uma competência. E hoje o professor Ives, então, vai estar mediando comigo aqui o tema de hoje e encerrando com grande chave de ouro a semana do curso de biomedicina. Ele é graduado em biomedicina aqui na Uninove, mestrado em medicina, ambos pela Universidade 9 de Julho, óbvio, só podia ser, e hoje ele coordena o curso de medicina e, além de tudo, é professor de graduação em medicina da Universidade 9 de Julho, aqui da Uninove. Professor Ives, é uma honra tê-lo aqui, um prazer ser sua colega de trabalho e mais uma vez estamos juntos nessa super live e você tem sido um coordenador de altíssima excelência. Muito boa noite, professor Ives. Boa noite, professora Viviane, boa noite, professor Humberto. Eu agradeço as palavras carinhosas. É uma honra estar aqui com o professor Humberto nessa noite, encerrando essa semana da biomedicina. Provavelmente ele vai falar isso durante a apresentação dele, mas ele foi meu orientador de iniciação científica, de mestrado. Então, eu estou aqui com muito amor no coração, com muito carinho eu tenho por ele. E para fechar essa semana, como a professora Viviane já comentou aí, tivemos vários biomédicos importantes de altíssimo nível aqui palestrando para a gente nessa semana da biomedicina. Então é um imenso prazer que eu tenho o professor Humberto nessa live fechando a semana com a gente. Então eu já percebi que o professor Humberto, já tinha percebido antes, ele é uma grande referência como biomédico e foi uma pessoa que te inspirou muito ao longo do curso. Por isso, valorize sempre seus professores, porque a vida é assim. Agora vocês são colegas de trabalho. Muito obrigada. E, professor Humberto, eu quero também dizer, em nome do nosso reitor, professor Eduardo Storopoli, da nossa pró-reitora acadêmica, professora Maria Cristina Barbosa Storopoli, é uma honra tê-lo aqui conosco. E eu quero saudar, em nome da professora Cíntia Duran, em nome dela, a todas as diretoras dos cursos de saúde, que não mete esforço para oferecer a você o que há de melhor. Então, eu passo a palavra para o professor Humberto falarmos sobre o biomédico e daí a biomédica na pesquisa científica. Boa noite, professor Humberto. Boa noite, gente. Boa noite. É um prazer enorme estar aqui na companhia da professora Viviane e do professor Ives. A gente tem uma trajetória muito bacana juntos. Bom, para quem todo mundo conhece a professora Viviane, ela é um exemplo, né, na nossa universidade. E ela é uma das pessoas mais importantes da nossa universidade, sem dúvida nenhuma. Ela simplesmente conduz os nossos projetos sociais, né? Então, a importância, o peso, né, da professora Viviane. Quando a gente fala de universidade, a gente tem um pilar de sustentação da universidade, que é pesquisa, ensino e extensão. A professora Viviane é aquela que está segurando o grande pilar, que é o pilar da extensão, na qual a gente consegue acionar diretamente, né, a população. E o professor Ives é um parceiro de longa data, né? Eu tive um prazer enorme de orientá-lo na iniciação científica, fui seu professor de fisiopatologia e tudo começou ali na sala de aula, aí ele foi fazer a iniciação científica, eu vou contar um pouquinho da história, da nossa história na Uninove. Não que eu ache que seja um grande exemplo, mas é um exemplo de, pelo menos, de batalha, de conquista, né? A gente conquistou algumas coisas importantes, conseguimos nos estabelecer como um grupo de pesquisa, e o Ives foi simplesmente uma das pessoas mais importantes, sem dúvida nenhuma, nesse estabelecimento, tá? Que é o que a gente tem hoje em termos de grupo. Mas eu vou contar a história com um pouquinho mais de detalhe. Eu vou falando, eu preparei alguns slides, eu vou projetar, e vou falando, os amigos vão me ajudando, os alunos, claro, né, a professora Viviane disse, e é verdade, o protagonismo é dos alunos, então eu quero muito, gostaria de estar aí pertinho, abraçando, dando a mão e respondendo as coisas de uma maneira mais, né, mais próxima, mas a gente vai se virando, graças a Deus a pandemia também
Tá acabando e em breve a gente vai tomar um café todo mundo junto aí. Então eu vou compartilhar minha tela, vou projetando, vou falando, tá? Peço ao professor Ives, professor Viviane que interrompam nos momentos que quiserem, tá? Bem à vontade mesmo. Professor, só uma coisa, professor Humberto, já que falou que pode interromper, você tem o seu tempo necessário para aprofundar e depois nós temos o tempo para conversar com os alunos. Sinta-se à vontade, tá? Para introduzir bem, muito bem o tema de hoje, viu, professor Humberto? Será uma honra ouvi-lo. Maravilha, muito obrigado, Vivi. Deixa eu compartilhar aqui, então. Então, o tema, né, ele gira em torno da situação do biomédico na pesquisa científica. Então, eu fico muito grato pelo convite, né, do professor Ives, porque é o que eu faço, é o que a gente faz, é o que a gente gosta de fazer, e isso faz parte da história da biomedicina, né, a história do biomédico. Meu nome é Humberto Delê, como já foi anunciado. Claro que eu vou deixar à disposição também o meu e-mail, o meu contato, para qualquer pessoa que precise, qualquer aluno que queira compartilhar ideias ou tenha interesse na nossa linha de pesquisa, enfim, né? Muito bem. Eu faço parte, eu estou há 16 anos na Uninove, eu entrei em 2005 como professor da graduação, em 2013 eu passei para pós-graduação. Então, para quem não sabe ainda, eu até vou mostrar o caminho, né? O caminho das pedras, para quem quiser seguir nessa área acadêmica, na área de pesquisa, mas antecipo dizendo que eu faço parte, então, de um time de professores de pós-graduação, estrito senso, ou seja, mestrado e doutorado, da Uninove, né? Existem muitos programas de pós-graduação na Uninove, existem três que são relacionados à parte da saúde. Claro, a gente está comemorando o Dia do Biomédico, então o foco é na saúde. Nós temos três programas, seriam eles o da Medicina, no qual eu faço parte, né? Medicina, Ciências da Saúde, mestrado e doutorado em Ciências da Reabilitação e mestrado e doutorado em Biofotônica. Tá? Eu adianto dizendo o seguinte, o biomédico, o aluno de graduação e de pós-graduação, profissional biomédico, pode ingressar em qualquer um desses programas que são relacionados à área de saúde. Então, eu faço parte aí deste programa, que é o programa de medicina desde 2013. Né? Muito bem, falando um pouquinho da origem do curso de biomedicina, né, a ideia sempre foi a criação de uma profissão que atuasse na área acadêmica, tá, que é o que eu faço hoje, que muitos colegas fazem. A ideia surgiu lá na década de 50, né, e foi idealizada, o nosso curso, a nossa profissão foi idealizada por médicos. Por quê? Na época, em especial, cito aqui dois grandes nomes, o professor José Leal Prado, o professor Ribeiro do Vale, eles idealizaram, eles perceberam que os médicos iam, à medida que eles iam se formando, muito poucos ficavam na academia, principalmente pela demanda da sociedade por médicos, né? Sempre foi uma demanda muito alta, o número de médicos no nosso país sempre foi baixo, né, frente à demanda. Então, logo que os médicos se formavam, eles já iam para a parte assistencial, propriamente dita, né? Já ia para a linha de frente. E muito pouco, quase ninguém, na verdade, ficava na carreira acadêmica. Então, assim, principalmente nas cadeiras básicas da medicina, por exemplo, fisiologia, bioquímica, biofísica, anatomia, histologia, que a gente reconhece como morfologia, parasitologia, microbiologia, patologia básica, farmacologia, imunologia. Então, essas cadeiras, elas começaram a ter um desfalque muito grande no sentido de produção científica. Por quê? Os médicos não ficavam, né, nessas cadeiras, iam para a linha de frente, então havia um déficit muito grande de profissionais que atuassem
na parte acadêmica. Claro, sempre tivemos os biólogos, né, os farmacêuticos, que sim, tinham uma atuação importante, mas mesmo assim eles quiseram criar uma profissão voltada para a academia. Então era uma profissão onde, na sua formação, eram embutidas as disciplinas básicas, e aí ele era incentivado a ficar na pesquisa e na docência, né, se transformando em professores, ou seja, acadêmico. Quando eu falo acadêmico, é o professor, né, que faz pesquisa, o acadêmico talvez mais completo que a gente tenha, né? E dessa maneira o curso foi idealizado na década de 50, que eu tenho algumas imagens, né, as fotos dos médicos, dos doutores que na época idealizaram isso. E na Escola Paulista de Medicina, né, um dos cursos mais antigos de biomedicina, foi lançado em 1966. Parece que é muito tempo, né? Mas frente aos outros cursos da área de saúde, o curso de biomedicina ele é relativamente novo. Relativamente novo. E na ocasião, na época, chamava de Ciências Biológicas Modalidade Médica, tá? E que depois foram acostumando mais com o nome de biomédica, ciências biomédicas, hoje biomedicina, tá? Mas, só contando um pouquinho dessa história, para mostrar que a pesquisa científica está no sangue do profissional biomédico. Não tem como não estar. Né? Nós fomos criados para isso, com o intuito de pesquisa, com o intuito acadêmico. Tá? Depois, claro, vou mostrar no próximo slide, novas habilitações chegaram, foram surgindo, a gente foi dissecando novos caminhos, tá? Mas a essência, eu gostaria muito que vocês não esquecessem que é a pesquisa científica, tá certo? Esse é um pouquinho da história do curso. Inclusive, no meu diploma, me formei em 2000, lá consta como Ciências Biológicas Modalidade Médica, né, que é a origem aí do curso de biomedicina. Muito bem. Então, claro, a atuação, quando a gente fala em pesquisa científica, o que a gente está falando? De pesquisa dentro da área médica. É isso que nos interessa. O que nos interessa é o bem-estar do ser humano, né? Então, isso vai de encontro total com a medicina. São profissões diferentes, mas que têm o mesmo interesse, que é o bem-estar da raça humana, né? Claro que a gente tem atuação também, pode ter atuação em outras áreas, a área veterinária, né, por exemplo, mas o nosso grande objetivo é a saúde humana. E a gente pode atuar tanto num contexto mais de pesquisa básica ou num contexto de pesquisa mais aplicada. Existem muitos biomédicos que vão para a área, para pesquisa científica já com aplicação em paciente, tá? Tem muita gente coordenando, gerenciando esses estudos, os estudos clínicos, né? Pesquisa clínica cresceu demais. E nós temos vários colegas gerenciando, coordenando pesquisas científicas já mais aplicadas, né? A pesquisa que me desperta mais interesse é a pesquisa básica. É onde tudo começa, onde você tem uma ideia, que você vai amadurecendo aquela ideia vai ganhando forma, vai ganhando potência para, em algum momento, ser, obviamente, testada como pesquisa aplicada. Né? Então, o biomédico ele tem atuação nas duas esferas, tanto numa parte mais básica, como numa parte mais aplicada, vai depender do gosto do profissional. Né? Eu, particularmente, gosto mais da pesquisa básica, e, particularmente, eu acho que é onde você consegue usar mais a criatividade no estabelecimento de condições que mimetizam a clínica. Né? Eu acho que isso é o mais interessante da pesquisa básica. Tá? O nosso curso, ele sempre foi muito... A formação biomédica, ela sempre foi muito mais filosófica do que profissionalizante. O que eu quero dizer com isso? Como o curso foi idealizado para a academia, então a coisa é muito mais filosófica. A gente precisa de hipóteses, a gente precisa de teorias, a gente precisa atrás para comprovar as nossas hipóteses, né?
diferente de alguns cursos da saúde que são muito profissionalizantes. Existem, na verdade, não vou falar que existe um melhor ou pior, não é isso. É uma questão de perfil. O nosso curso é mais filosófico. Porque é mais voltado para a academia. Agora, existem cursos, existem formações que são mais profissionalizantes e o ponto positivo é que elas oferecem mais atuação no mercado de trabalho. Por exemplo, se você pegar um dentista, o dentista, a odontologia, é um curso bem profissionalizante. Tecnicamente, eles são treinados para fazer, para a realização de procedimentos. O médico cirurgião, por exemplo, né, ele tem uma técnica, ele fica bom naquilo, ele faz uma especialização e ele fica muito bom tecnicamente. Então, eu digo que é um curso muito profissionalizante. O nosso curso é mais filosófico, né? Claro, a gente foi criado para trabalhar com hipóteses e pesquisa. Por isso que é interessante do ponto de vista filosófico. Isso começou a dificultar um pouco a inserção do biomédico no mercado de trabalho, por justamente não ser um curso profissionalizante, um curso mais filosófico, né? Porque o biomédico começou a não enxergar ou não ter oportunidade de emprego, né? Todo mundo, ou seja, a pesquisa começou a não conseguir absorver todo mundo na pesquisa, né? Principalmente o nosso país, que a gente tem ainda uma carência grande de investimento, né, uma valorização ainda pequena com relação à pesquisa. Então, gente, os cursos não as entidades, as instituições, não conseguiam absorver o biomédico. E aí ele sentiu a falta de uma profissionalização, alguma coisa um pouquinho mais específica para a sua atuação no mundo do trabalho. Basicamente, essa é a história do biomédico. Por isso que hoje, quando a gente entra no conselho, né, porque o conselho foi crescendo cada vez mais, embora seja um curso relativamente novo, ele foi crescendo, e cresceu rápido, no meu ponto de vista, né? E as habilitações começaram a surgir justamente por essa falta de habilidade técnica, uma coisa mais especializada. Por isso que as habilitações começaram a surgir, em especial análises clínicas, né, que foi um marco aí, um divisor de águas, diria, porque o profissional biomédico começou a atender aí para essa área, com toda a expertise analítica que os cursos já ofereciam, o curso de biomedicina já oferecia. Então, ele aproveitou essa expertise para começar a pleitear aí a atuação na área de análises clínicas. E hoje, se você entra no conselho, você tem, né, a gente tem aí mais de 30, talvez isso até esteja desatualizado, eu não sei, mas 35 habilitações para o profissional biomédico. Por isso que o perfil, né, do profissional começou a mudar um pouquinho. Ele foi se adaptando às necessidades do mercado e à possibilidade de inserção nesse mercado, né? Então, hoje, se a gente pegar o biomédico, não é todo biomédico que é acadêmico, né? Que faz pesquisa, que é docente, não. No final, acaba sendo até a minoria. A gente veio dessa história, mas hoje a gente acabou dissecando outras vias para a atuação. Está aí a biomedicina estética, que cresceu demais nos últimos anos, né? A imaginologia, análises clínicas, que continua sendo ainda um forte do profissional biomédico, dentre várias outras atividades, atuações, né? Mas, basicamente, foi a necessidade de inserção no mercado de trabalho que fez com que a gente mudasse o perfil. Hoje, se você pegar a matriz curricular dos cursos, ela já tem um perfil direcionado para essas áreas de atuação. De qualquer forma, o recado que eu dou para todo estudante é que não esqueçam que a nossa raiz vai estar sempre vinculada à pesquisa, e à inovação. Não importa a área que você vá, você sempre vai ter a possibilidade de fazer pesquisa em cima daquela área, dentro daquela área,
e sempre inovando, tá? Não esqueçam disso. Ah, Humberto, eu vou para a estética. Ótimo, ok. Gosta de estética, vai ter a sua atuação. Não esqueça de aprimorar técnica, de desenvolver novas moléculas que possam ser aplicadas com intuito de estética, né? Vai para a radiologia, imaginologia, é desenvolvimento de programas que melhorem a resolução, é desenvolvimento de scores que determinam prognóstico, diagnóstico. Então, é esse o espírito que eu quero passar para vocês agora. Independente da sua atuação no futuro, a inovação, a tecnologia, a pesquisa tem que estar no coração de vocês. Beleza? Muito bem. Esses são dados que o próprio conselho me passou, eles me passaram isso em 2019, na verdade está um pouquinho desatualizado, mas dá para ter uma ideia de como andam as coisas, né? Então, se vocês pegarem, são as habilitações emitidas aí pelo conselho, no caso regional, da primeira região. Então, se você pegar a barrinha de cima, é patologia clínica, né? Análises clínicas e etc. A segunda barrinha, imaginologia, né? A terceira aqui, ó, biomedicina estética. Aí eu tenho biologia molecular. E olha só a docência, a pesquisa, como ficou pequenininha essa barrinha do gráfico. 2,26% só. Muito pouco, gente. Muito pouco. Pode falar, Humberto, mas é difícil, o país é complicado, não investe. A gente está numa onda de pensarmos muito em ciência e tecnologia, inovação. Então, mais uma vez, independente da área, isso está no nosso coração, a gente tem que expandir isso. Vejam, na própria Uninove, a gente tem 3 programas de pós-graduação na área de saúde. São mais de 14 no total, mas 3 na área de saúde. Isso deve dar mais ou menos uns 50 professores de pós-graduação, ou seja, que fazem pesquisa e orientam mestrado, doutorado e pós-doutorado. Pessoal, de 50 professores, sabem quantos biomédicos existem somando os 3 programas? Eu sou o único biomédico. No meio de médicos, de farmacêuticos, de biólogos, educadores físicos, fisioterapeutas, nutricionistas, eu sou o único biomédico. Isso porque a gente tem um curso na instituição. Isso porque a gente tem uma série de professores biomédicos. Cadê o biomédico da pesquisa? Né? Então a gente desviou bem lá da raiz. Mas vale a conversa, vale a reflexão. Beleza? E aí tem alguns exemplos, né, de biomédicos que ficaram muito, muito famosos na parte científica, o próprio Dr. Bactéria, que é um super exemplo, né, que na área de microbiologia, o Alexander, que, puxa, já deu palestra, publicou na revista Science, né, que é um jornal muito impacto, e já deu várias entrevistas. Então a gente tem muitos, a nossa profissão é bem representada, né, no final é isso que eu quero dizer. E dentro das áreas que a gente pode atuar, né, independente se vai ser área básica ou aplicada, tem algumas coisas que estão aí na crista da onda, que estão muito, né, em evidência. A parte diagnóstica, sem dúvida nenhuma. Ah, Humberto, eu vou me formar, eu sou biomédico, eu quero ir para análises clínicas. Mais uma vez, você vai para análises clínicas, você vai reproduzir, você vai chefiar lá um setor, uma sessão, beleza? Mas não esqueçam de pensar em desenvolvimento, inovação. Vocês acham que está tudo resolvido? A gente tem o diagnóstico perfeito para as doenças todas, né? Sejam doenças agudas ou crônicas, o próprio câncer, que é a segunda causa de morte no mundo, a gente está super bem, estamos cheios de ferramentas para diagnóstico, prognóstico. Imagina, longe disso, a gente tem muito que descobrir, a gente tem muito que criar. Então, seja qual for a área, vamos criar, vamos inovar. Parte de diagnóstico é um campo muito fértil, sempre vai ser. Produção de medicamentos, síntese de moléculas, biologia molecular, terapia genética, pessoal, terapia genética, valorizem a Biomol,
né, da graduação, valorizem, porque o futuro, né, é biologia molecular. Eu tenho um parceiro, que é o professor Kleber Camacho, que é professor do programa também, ele é endocrinologista. Ele fala, Humberto, a medicina, nesse século, ela já é molecular. Tudo vai ser molecular. Né? Então, os tratamentos, o avanço dos tratamentos, é a base de biologia molecular. E o biomédico tem todo o know-how para isso. Né? A gente aprende isso na faculdade, a gente tem habilidade, a gente enxerga essas coisas de uma forma diferente. Além de infraestrutura, desenvolvimento de laboratórios mais sofisticados, as vacinas, né, gente? Olha aí a pandemia, desenvolvimento de vacina. A gente não fez nem 2 anos, parece muito, mas nem 2 anos de pandemia, a gente já está com várias opções de vacinas. Isso é, não seria imaginável 10 anos atrás. Que não, a gente fez isso muito rápido, gente, os cientistas do mundo, claro, né? Então, desenvolvimento de vacinas, eu vejo as parcerias, eu vejo os colegas biomédicos que trabalham no desenvolvimento de vacina, não só contra micro-organismo, mas contra tumores. Isso está muito na crista da onda. Imunoterapia, anticorpos monoclonais, vamos bloquear receptores, tirosina quinase, vamos produzir anticorpos monoclonais. Olha o mundo da biomedicina, como ele é muito mais amplo do que a gente imagina, né? As possibilidades são infinitas. E sem contar na era dos ômics, proteoma, metaboloma, transcriptoma, exoma, o genoma, a bioinformática vem com tudo. Na nossa instituição tem um grupo de pesquisa maravilhoso, que foi idealizado pelo professor Kleber, que eu mencionei há pouco, professor Robson, vocês conhecem o professor Robson? Dá aula no curso biomédico da Uninove, fez mestrado, acabou de defender o doutorado. É um cara genial, é um cara que está à frente dos ômics. Poucas pessoas no Brasil fazem o que o Robson faz e o time que ele construiu junto com o Kleber na nossa universidade. Isso é muito de fronteira, assim, é muito de fronteira do conhecimento, né? Para quem tiver interesse para essa área, a gente chama de bioinformática. É uma área muito rica, porque ela vai expandir para diagnóstico, para prognóstico, para tratamento, né, para algoritmos, para a gente, big data, para a gente chegar em doenças, em soluções para as doenças. Nós temos um nome na universidade, se chama professor Robson. Né? Acho que vocês já muitos conhecem, com certeza. Quando a gente fala de pesquisa, a moeda de troca, né, o nosso valor maior é, sem dúvida nenhuma, o artigo científico. O artigo científico é a nossa moeda de troca. É, a gente luta, a gente trabalha, a gente faz a pesquisa, mas ela é engavetada se ela não for publicada. Claro, né? Cada pesquisador descobre uma pecinha e essas pecinhas vão se encaixando num quebra-cabeça, até a hora que a gente desenvolve uma ferramenta de cunho ou diagnóstico, prognóstico, terapêutico, enfim, mas, ou até de mecanismo fisiopatológico, pensando mais em ciência básica. Mas se a gente não publica, não vale de nada todo o nosso esforço. Então, a nossa moeda de troca são os papers, são os artigos científicos. Na pós-graduação, nós temos uma meta, a gente tem meta para publicação, a gente tem que alcançar publicações, e é claro, pesquisa científica depende de você levantar uma hipótese e ir atrás da comprovação daquilo. Às vezes você está certo, às vezes você não está, às vezes você pensa num caminho e um caminho A e segue para um caminho B, C, D, E, mas o importante é a gente produzir ciência, e produzir ciência, fazer ciência, significa publicação. Pode ser por meio dos artigos científicos ou pode ser por resumo em congresso, participação em congresso. Publicar é mostrar para o público. E você imortaliza a partir do momento que você publica, porque o seu nome está lá. Essa é uma das vantagens, né, de você trabalhar na pesquisa. Tudo que você está fazendo, tudo que você está produzindo é para você. Faz parte do seu currículo.
Claro que a instituição também, né, o nome da instituição, o nome do pesquisador vão aparecer no artigo, mas aquilo te imortaliza, ninguém tira aquilo de você. Então, valorizem mais os artigos científicos e corram atrás dos seus, né, porque é isso que nos torna forte em termos de pesquisadores. Tá? O Brasil, com todos os percalços, com todas as dificuldades, a falta de apoio financeiro do governo, etc. Claro que a gente tem apoio, eu vou mostrar para vocês. Mas perto de outros países, né, o apoio fica realmente reduzido. Mesmo assim, no ranqueamento, o Brasil não está ruim. Está em 13º, se não me falha a memória, talvez sejam dados até um pouco desatualizados aqui, mas ele está aí... É, dentre os melhores no ranqueamento. Claro que vem os Estados Unidos, a China, né? A Alemanha, grandes países que têm como tradição fazer pesquisa e tecnologia. Infelizmente, nosso país não tem tradição. Mesmo assim, a gente sua bastante e consegue ficar aí, pelo menos, aí, no ranqueamento bem interessante, nesse caso, 13º. Se não falha a memória. Mas acho que a gente mantém esse ranqueamento aí atualmente. E claro, quando a gente fala de publicação, moeda de troca, o paper, onde que a gente encontra esses papers? Nos bancos de dados, né? Então, a gente se alimenta, né, como pesquisador, como acadêmico, o Ives não me deixa mentir, a gente se alimenta a partir dos bancos de dados. Por exemplo, PubMed, opa, perdão, o PubMed, Cielo, Lilax, né, dentre outras plataformas. Estou citando aqui as mais, né, as mais usadas. A Uninove, ela faz, gente, assinaturas, vocês têm que aproveitar isso. A Uninove, ela faz assinaturas com esses bancos de dados. Ela faz assinatura com uma série de revistas, coisas que muitas instituições brasileiras não têm acesso. A Uninove, ela valoriza muito isso. Para a nossa formação, formação de vocês. Então, não deixem de acessar pela central do aluno a biblioteca virtual. Nós tivemos uma palestra com a Lúcia, com a Simone, que são as nossas bibliotecárias. É impressionante o acesso que a gente tem via Uninove, tá? Valorizem muito isso. E, claro, sempre procurem artigos científicos que sejam de impacto, que sejam publicados em revistas de impacto, em jornais, né, de impacto, isso é sempre muito importante. Isso a gente aprende quando a gente ingressa no mundo científico, tá? Muitas vezes a gente não aprende na graduação, nas salas de aula, talvez superficialmente, mas quem ingressa numa IC, por exemplo, numa iniciação científica, obrigatoriamente vai para esse caminho dos bancos de dados, dos artigos, dos periódicos, né? Os periódicos são as revistas, os jornais. Tá legal? E da onde vem o fomento para pesquisa no nosso país, né? A gente tem, aí são alguns dados da revista da FAPESP, então a gente tem uma parcela importante que vem também da indústria, né? Da fonte privada, vamos dizer assim, indústrias farmacêuticas, tá? Isso é sempre muito bem visto, assim, a gente faz pesquisa, a gente tem procurado cada vez mais financiamento nas indústrias, principalmente farmacêuticas, né, porque elas têm ali uma vasta possibilidade de investimento, tem muito dinheiro, então está sendo cada vez mais atraente a associação com a indústria, né? Na Uninove nós tivemos, a gente conseguiu um grant de uma indústria suíça, farmacêutica suíça, e o Ives lembra, a gente comprou um aparelho bem importante para o nosso grupo com financiamento de indústria farmacêutica, né? Claro, foi feito um contrato com a Uninove, a gente pleiteou, foi um edital, a gente conseguiu uma verba boa para fomentar a pesquisa na nossa instituição. Então, vinculamos aí projetos científicos com indústrias, beleza. Além disso, claro, a gente tem o apoio federal, tá? E temos o apoio estadual,
onde, claro, não posso deixar de mencionar a FAPESP, tá? Então, quem financia principalmente a pesquisa no nosso estado é a FAPESP, Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de São Paulo. E, no contexto federal, principalmente o CNPq. Vou mostrar para vocês daqui a pouquinho no site do CNPq. E temos também a CAPES, que vai financiar o aprimoramento na formação profissional e vai oferecer bolsas. Vou falar adiante. A FAPESP, pessoal, é a agência, é a fundação que vai, que financia o nosso estado, o estado de São Paulo. E perto dos outros estados, a gente acaba sendo privilegiado, principalmente por conta da arrecadação que a gente tem, né, o ICMS. Então, perdão, gente. Só um instantinho aqui que o professor está resolvendo, é uma questão de minutos, ao vivo é assim mesmo. Perdão. É assim mesmo, quando menos se espera acontece essa mudança, mas isso é gostoso, porque você, a gente gosta de mostrar nessas lives, além da competência dos nossos professores e professoras, dos nossos coordenadores e coordenadoras, o lado humano de cada um, e isso lado faz parte da humanidade, né? Obrigado, Vivi, é isso aí. Gente, eu devo estar até ruborizado aqui, mas obrigado. Tranquilo. Ligar o celular. Muito bem. E aí, gente, então a FAPESP é uma agência muito séria, tá? Que fomenta aí o nosso estado, as nossas pesquisas. Na FAPESP a gente pode pedir bolsa de iniciação científica, bolsa de mestrado, de doutorado, de pós-doutorado, verba para pesquisa, né? Vou mostrar que a gente conseguiu a nossa primeira verba em 2012, 2013, né? O IVES, nosso grupo conseguiu, então é a agência que fomenta, e aí você fala, ah, mas vai fomentar também, é uma agência estadual, fomenta a Uninove? Com certeza, porque a Uninove, ela não tem fins lucrativos, então ela se enquadra no fomento das agências de governamentais. Então, a gente pode, sim, ganhar verba para os nossos projetos, tanto do governo federal como do governo estadual. Fantástico. Assim como funcionam as universidades federais e estaduais. A Uninove ela tem exatamente o mesmo perfil, tá? Isso é muito bacana. E o CNPq, né, que é a agência federal, que vai estar também fomentando pesquisa, e o CNPq também vai estar oferecendo, pode oferecer bolsas, fomento para pesquisa diretamente e assim por diante. E a CAPES, que vai, a Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior, que vai oferecer bolsas de estudos principalmente, tá? Para os programas de estrito senso, de mestrado e doutorado. Então, por exemplo, a nossa luta, né, os nossos programas, eles estão sempre pleiteando o aumento da nota, que pode ir até 7, 7 é a nota máxima. A gente sempre vai brigando pelo 7, dependendo do programa. Então, a CAPES ela oferece bolsas de mestrado e de doutorado. Olha só que interessante, que legal. Por exemplo, na Uninove, a pessoa que vai fazer mestrado e doutorado, ela ganha bolsa 100% só por entrar no processo seletivo, existe processo seletivo. Então, quem tiver interesse em fazer mestrado e doutorado vai passar por um processo seletivo, entrando, ele é isento, não paga nada, ele tem 100% de bolsa, desde que, claro, ele cumpra os quesitos básicos de qualquer programa de pós-graduação. Gente, é a única universidade privada que eu vejo que faz isso. E melhor, esse aluno, esse mestrando, doutorando, ele pode ainda pleitear uma bolsa CAPES, porque a CAPES, ela repassa para a Uninove bolsas por cota, e a gente faz um processo seletivo, um ranqueamento extremamente sério, e a gente oferece essas bolsas. Então, além de você ganhar a bolsa total de mestrado e doutorado, você ainda pode ganhar uma bolsa que é uma ajuda de custo, para você conseguir se manter, pelo menos pagar as coisas mais básicas durante a pós-graduação. Isso é fantástico, né? Claro, a gente não tem bolsa para todo mundo. Mas, olha, eu vou ser sincero. Se pegarem o programa da medicina hoje, eu sou responsável
por coordenar essa parte de distribuição de bolsas, fazer o ranqueamento, etc., não tem ninguém sem bolsa CAPES. Isso é muito legal, né? Super incentivo para fazer pesquisa. Então, a mensagem guardem com carinho. Hoje, a palavra de maior valor, assim, que está em tudo que você lê, em jornais, tudo que você escuta, em rádio, podcast, etc. Pesquisa e desenvolvimento, inovação. A gente tem que pensar muito em inovação. Quando a gente faz pesquisa, a gente fala, ah, mas vou fazer vinculado a uma empresa, que tipo de pesquisador que está pensando em fazer um produto? É esse pesquisador que a gente precisa ser. Por quê? À medida que a gente consegue patente, à medida que a gente consegue desenvolver produtos novos dentro da área médica, que é o nosso interesse, a gente não só está desenvolvendo tecnologia, beneficiando o ser humano, a saúde humana, mas a gente está agregando valor para o nosso país, girando a economia. Então, a ideia do cientista hoje é justamente pensar em inovação, abrir empresa, que nem os americanos fazem. Tem americano que entra para fazer mestrado e doutorado, eles nem terminam, porque no meio do caminho eles desenvolvem produtos e geram o quê? As próprias empresas. Ele vira empresário. E o governo adora isso, porque gira a economia, né? Faz patente. Assim que a gente tem que pensar. Com esse ponto de vista também, tá? Também. Por isso que a própria FAPESP, que eu acabei de mencionar, ela tem um programa que chama PIP, Pesquisa Inovativa em Pequenas Empresas. Eu já fui avaliador do PIP, é um processo extremamente sério, bem feito. Né? A FAPESP já investiu mais de 360 milhões em PIP e, pasmem, coisa de 20 anos, 15 anos que existe o PIP, ela já pagou todo o investimento durante esse período todo. As empresas, os produtos que os pesquisadores desenvolveram, já gerou uma economia para o próprio governo que pagou já todo o investimento do PIP. Então, a mensagem é, vamos pensar em pesquisa, vamos pensar em inovação, a gente sim tem incentivo e todo mundo está mirando a mesma coisa. Inovação. O biomédico tem que pensar em inovação, tá? E qual o caminho da pesquisa? Beleza, Humberto, você mostrou todo um panorama de onde começou o curso, como que acontece a pesquisa no nosso país. Claro, é claro que a gente sempre quer que as pessoas saiam do país, aprimorem e voltem para o país, né? A gente quer melhorar aqui, dentro do nosso país. Qual que é o caminho? Humberto, eu tenho interesse sim, eu quero seguir. Como que eu devo fazer? Então, é claro que seria muito interessante se a coisa viesse lá da raiz mesmo, da criança já ter toda uma possibilidade, um acesso para pesquisa. Existem universidades, a própria Uninove, já vi projeto da Uninove de incentivar a galera que está lá no Fundamental 2, no ensino médio, mostrando para eles como que funciona a pesquisa no nosso país, para, quem sabe, trazer essas pessoas para a comunidade científica, né? Então, isso é muito legal. Se a gente conseguir começar lá desde a base, infelizmente, a gente tem muitos percalços ainda com o estudo fundamental no nosso país, mas isso ainda vai melhorar, se Deus quiser. Bom, vamos falar de quem está, então, no superior, quem está no curso de biomedicina. O que ele deve fazer? Durante a graduação, procurar fazer iniciação científica, né? Como que ele faz? Como que ele encontra esse caminho? A Uninove, especificamente a Uninove, ela estabelece um programa que é via diretoria de pesquisa. Existe a diretoria de pesquisa da Uninove, que semestralmente ela abre projetos, tá? Ela abre projetos e o aluno recebe uma mensagem na central do aluno. Olha, existem projetos de pesquisa que estão sendo abertos. Se você se interessar, você pode se inscrever. Então, é um caminho bem atraente que a Uninove possibilita para pesquisa científica.
Ou o outro caminho seria: ah, eu quero fazer IC, eu gosto muito, sei lá, de microbiologia. Eu quero ser um pesquisador, eu quero fazer pesquisa com bactérias, eu quero fazer pesquisa com vírus. Vai procurar professores de microbiologia. Se esses professores não fazem ainda pesquisa na instituição, eles vão te conectar com os professores que fazem. E aí você começa a conversar com o professor. Então, quer dizer, faz uma entrevista, mostra o interesse, e aí o professor tem condições de te absorver também. Tá? Então, existem essas duas vias. Claro, sempre fazendo cursos, estágios, isso, obviamente, você vai começar a criar um raciocínio já voltado para a pesquisa. A iniciação científica, o objetivo dela é ensinar para o aluno coisas que ele não vê em sala de aula. Então, ele começa a entender como é o processo de escrever um artigo científico, ou antes disso, né? Escrever um projeto científico. Ah, Humberto, para fazer iniciação científica, eu tenho que ter a minha própria ideia? Ainda não, porque você ainda não amadureceu totalmente, não criou ainda, entre aspas, uma malícia científica para fazer uma pergunta de impacto. Então, é o teu orientador que vai te ajudar nesse processo. Para fazer iniciação científica, tem que ter o quê? Vontade de fazer pesquisa. Só. Vontade. E aí, na iniciação científica, você vai aprender o processo. O professor vai te ensinar a escrever o projeto, a enxergar a ideia, enxergar a hipótese, né? E desenhar todo o estudo para você responder aquela pergunta que você fez inicialmente. Então, a iniciação científica é o caminho ideal para você ingressar no mundo científico, no mundo da pesquisa. Ah, Alberto, eu estou quase me formando e eu não consegui fazer iniciação científica. Isso me impede depois de fazer uma pós-graduação stricto sensu? Claro que não, lógico que não. Você vai ingressar no mestrado, depois vai para o doutorado, para o pós-doutorado e, quem sabe, até uma livre docência, que é a titulação máxima, né, dentro da área acadêmica. Do meu ponto de vista, a livre docência ela deve ser conquistada lá quando você olha para trás e fala: caramba, produzi muito, eu sou um livre docente. Tem gente que tira a livre docência muito jovem. Filosoficamente, para mim, não é isso livre docência. Preciso construir uma vida científica para falar: sou livre docente, né? Mas esse seria o caminho, tá? Então, fazer IC é ótimo. Você vai para uma entrevista, né? Eu estava conversando com o Ives agora há pouco, lembramos da Crisna. Crisna foi uma aluna de IC maravilhosa, aluna da enfermagem, e ela fez um projeto muito bacana dentro de tumores de bexiga, que é uma linha de pesquisa que a gente segue. E ela me mandou mensagem recentemente dizendo que entrou na pós-graduação lá no ICESP, da USP, super empolgada, que era o que ela queria, e na entrevista ela falou tudo que ela tinha aprendido na IC. A banca ficou, né, de cara, né? Falou: nossa, que bacana, você conseguiu fazer isso e tal, publicou, sim, artigo científico, nossa, que bacana. Tipo, aí entrou, não teve como não entrar. Então, muitas vezes a IC ela vira um trampolim, obviamente, te ajuda muito a ingressar no mestrado, né? Ou às vezes no doutorado direto. Professor Felipe Miranda, hoje é parceiro de docência. O Felipe, eu dei aula para ele de fisiopatologia, biomédico, da Uninove. Eu estava no meio do doutorado, mais ou menos, indiquei ele no laboratório lá da USP. Ele entrou e ele foi um de que fez um trampolim, ele pulou direto para o doutorado. Tão boa era a formação dele, tão bom era o projeto que ele tinha elaborado com o orientador. Então, ele nem fez mestrado, ele pulou direto para o doutorado. Mas fazer mestrado na parte acadêmica, para o biomédico, né, para quem é mais da ciência básica, vale a pena, sem dúvida nenhuma. A gente aprende muito, a gente quebra muito a cabeça no mestrado, e quando você chega no doutorado, você chega muito mais calejado, muito mais cascudo, vamos dizer assim, para conseguir ter mais autonomia de pensamento. Né? Mas existem. Esse seria o caminho, tá? Esse é o caminho. E C é muito bom. Principalmente quando você ganha bolsa, né? Então, imagina, você está fazendo iniciação científica,
Você submete o seu projeto para ganhar uma verba para te ajudar, verba pessoal, a gente chama isso de bolsa de iniciação científica, né? Isso pode vir dos governos, que eu mostrei para vocês, a FAPESP, o CNPq, a própria instituição também tem bolsa própria, e quando a gente ganha, quando o aluno ganha uma bolsa, gente, não é nem só a ajuda financeira, é o peso que aquilo vai ter no currículo da pessoa, né? Do currículo do iniciação científica. Durante a graduação, você conseguiu uma bolsa FAPESP, por que eu falo que é tão grandioso? Porque é difícil, isso é avaliado por pares, por professores fora da Uninove, professores de entidades, de instituições públicas, né? A gente não sabe quem é o avaliador, quem vai ser o avaliador, mas é avaliado, e é muito difícil, crivo, é alto. E quando a gente consegue, o aluno fica nas nuvens, né? O Ives é um exemplo que ele conseguiu quando ele fez isso no laboratório. E muito importante é, desde já, Alberto, eu quero já começar na pesquisa, primeira coisa, faz o seu currículo Lattes. Currículo Lattes é do nosso querido César Lattes, um cara genial, pesquisador na parte física, um físico brasileiro, muito famoso, de renome, e a plataforma Lattes tem esse nome em homenagem a ele. Então você tem que ir lá preencher o seu Lattes, começar a construir o seu Lattes. Alberto, mas eu só tenho o CPF, o RG, meu nome e endereço. Posso começar mesmo assim? Claro! Agora vocês estão participando da Semana Biomédica, deste evento, né? É criado pela coordenação. Já é uma coisa que você vai incluir no seu currículo Lattes. Então é um currículo científico, é um currículo onde você demonstra a sua parte profissional, a sua formação, né? Por isso que o professor Ives e eu também coloquei o link dos nossos Lattes para vocês acessarem, para vocês verem o que a gente já fez, linha de pesquisa, assim por diante. Então, contar só um pouquinho da nossa trajetória na Uninove, né? Então, a minha ideia era falar da profissão, da atuação, o caminho para a pesquisa e contar um pouquinho da nossa história, tá? Eu sempre fui muito ligado ao sistema urinário, né? Por quê? Quando eu fiz biomedicina, eu entrei em 96, o curso era uns 5 anos, semi-integral, e eu fiz lá na USEC, que você tem aqui. Eu fiz o que hoje a gente chama de UNISA, né? Universidade de Santo Amaro. Então, eu fiz o curso numa instituição privada. Em 96 e me formei em 2000. Eram 5 anos de faculdade. E eu trabalhava na instituição, eu ficava lá o dia inteiro. Eu fazia o curso de manhã e à tarde eu montava aula prática. Eu era contratado para montar aula prática. Ganhei bolsa de estudo e ainda tinha um salário maravilhoso. E eu ficava muito próximo dos professores, né? Eu aprendia bastante. Só que eu não conseguia fazer iniciação científica, porque na ocasião não tinha pesquisa que oferecesse a área que eu queria. Então, eu sempre fui, durante a graduação, não consegui fazer IC muito bem. Quando chegou o último ano, o quinto ano do curso, a gente tem que fazer o estágio obrigatório, que vocês também têm. Aí eu falei, poxa, é o momento que eu vou fazer a minha iniciação científica junto com o estágio obrigatório. Eu sempre gostei muito do sistema urinário e gostava bastante também de biologia molecular. E veja que engraçado, quando eu escolhi fazer biomedicina, eu sabia que eu queria ser um cientista. Eu achei que eu fosse para a área de farmacologia, porque meu pai era professor de farmacologia, biomédico também. Meu pai, uma das primeiras turmas da UNISA, né, que antigamente chamava OSEC. Eu falei, ah, meu pai é professor de farmaco, vou ser professor de farmaco também. Aí eu fiquei encantado com a parte de imuno, de fisiologia renal, de biologia molecular. E foi no último ano de faculdade, então, que eu consegui um estágio lá na medicina da USP, que é a parte da nefrologia. Então, lá tinha tudo que eu queria, né? E foi nesse último ano, que foi 99 a 2000. E no mesmo laboratório, eu fiz iniciação científica, aí eu fiz um mestrado, doutorado, o pós-doutorado, pleiteei, passei num concurso público para pesquisador científico do Estado, mas abri mão
pedi exoneração, porque eu não poderia ter outro vínculo empregatício, e eu já estava na Uninove, então eu abri mão dessa vaga para estabelecer um grupo de pesquisa na Uninove. Então eu entrei na Uninove, eu estava no meio do doutorado, já comecei a dar aula, porque já tinha o título de mestre, dar aula no curso de graduação, né? Então eu corri paralelamente, ao mesmo tempo que eu fui me formando na USP, na pós-graduação da USP, eu fui já estabelecendo como professor da Uninove, né? E em 2013 eu entrei no Estrito Senso, foi o momento que eu falei, já deu, fiz tudo na USP, né? Com muito carinho que eu tenho pelos meus professores, professor Irene Noronha, Roberto Zatz, e aí eu comecei a investir no meu próprio time, no meu próprio grupo de pesquisa. E sempre ligado ao sistema urinário, né? Eu sempre tive uma paixão muito grande por estudar a doença renal crônica, fenômenos imunológicos. No doutorado eu trabalhei com transplante de ilhotas pancreáticas, porque tem o diabetes é muito ligado com rim, complicações renais e etc. Né? Vocês vão perceber que eu vou passar um pouquinho mais rápido nos slides, que eu estou um pouquinho preocupado com o horário, começo a falar, não paro mais. Professor Humberto, pode ter tranquilidade, professor Humberto, pode ficar à vontade, aí está tudo caminhando muito bem, tá? Não precisa correr, não. Eu só quero fazer uma observação, porque você falou que vários temas importantes, professor Humberto, eu vou pegar o gancho agora, porque você vai entrar numa outra parte. Eu queria mostrar, eu vou pedir aqui para o Juarez me ajudar. Nós realizamos um conjunto de lives, professor Humberto, professor Ives, para todos os alunos, falando da importância, como escreve um artigo científico, como que se faz seu currículo Lattes, iniciação científica pelos professores aqui do mestrado. Eu vou só compartilhar com os alunos. A primeira live que está aqui, que nós realizamos, foi aqui no dia 23 de junho, como fazer seu currículo Lattes, o passo a passo. Então, tudo está no nosso canal de YouTube. Eu pedi só um minutinho, tá bom, professor Humberto? E também nós realizamos aqui, no dia 25 de junho, uma outra faça pós-graduação, porque tem todo escalonado, faz a pós, depois faz o mestrado e doutorado, a gente fez esse passo a passo. Depois também realizamos aqui uma outra super live no dia 3 de maio, TCC e artigo científico sem drama e sem sofrimento. Para você ter uma ideia, professor Ives e professor Humberto, quase 5 mil alunos têm assistido nesses nossos encontros aqui, da importância que a gente está incentivando muito a pesquisa. E aqui tem uma outra, artigo científico sem mistério, um passo a passo para leitura, escrita e citação. Só entrar no canal do YouTube. E essa que o professor Humberto falou bastante agora, tivemos também a presença do professor João Ferrari, Iniciação Científica, o caminho para a ciência. Então, hoje você está falando bastante, e aí o aluno que está assistindo quiser aprofundar, entra no canal do YouTube, vai colocando, vocês vão localizando todo e vão seguindo a carreira do professor Humberto, assim como o Ives teve no professor Humberto uma grande inspiração, você também poderá ter. Desculpa, professor Ives, mas eu quis só situar os alunos que querem se aprofundar, tem esses temas disponíveis aqui. Mil desculpas, viu? Passo para você, professor Ives, só para os alunos poderem, né, também se aprofundar um pouco mais. Desculpa, viu, professor Humberto? Não, excelente, muito bom, professora Viviane. Muito bom, eu acho que a Uninove ela tem um material, esse material que você passou por conta das lives, etc. Isso é fundamental, porque o aluno ele tem liberdade, ele entra a hora que ele quiser, qualquer dúvida que ele tem, ele vai consultando, né? Isso é muito bom, sem dúvida. Pode continuar à vontade, professor Humberto. Obrigada. Eu estou ouvindo o retorno, tem alguma coisa aberta, né? Não sei se... Verdade, professora Viviane, a gente está ouvindo uma continuação da própria live. Acho que agora normalizou, vamos ver. Ah, agora sim, tá ótimo. Desculpa aí. Imagina. Então, nesse meio tempo, foi muito curioso, porque, imaginem só, eu estava no mestrado, na ocasião, estava estudando doença renal crônica e a influência de receptores de estrógeno na doença renal crônica,
Minha orientadora tinha me mandado para a Suécia, no Instituto Karolinska. Eu fiquei lá uns 4 ou 5 semanas estudando um pouquinho de animais nocautes para receptor e tal. Então estava tudo engatilhado para fazer o doutorado nessa mesma linha de pesquisa. Mas aí a minha orientadora, ela falou: Humberto, acabei de voltar da Alemanha, de Berlim, e aí conversei com um pesquisador lá, e tá vindo aí uma onda de estudar uma enzima, que é uma enzima imunomoduladora. Ela é muito interessante e tal. Aí já cresci o olho, né? Imunomoduladora, que não sei o quê. Me apaixonei por essa enzima, que é a famosa IDO. Pra vocês terem uma ideia, ela é tão menina dos olhos do nosso grupo, que o nosso grupo chama IDO. Né, Ives? Então, o que que aconteceu? Aí eu falei: tá bom, então vou mudar de planos. Eu não quero, não vou estudar mais receptor de estrógeno, eu vou estudar essa enzima aí. Tá, mas o que que ela faz, essa enzima? Então, vejam só, deixa eu. No começo, ela foi descrita em intestino de coelho, e ela está dentro de macrófago, aquela célula que nos protege, que fagocita e que destrói micro-organismos e tal. Quando ela produz essa enzima tira, ela degrada o triptofano, que é um aminoácido essencial do ambiente, e produz uns catabólitos, que a gente chama de catabólitos de quinurenina. E isso é ruim, porque aí não deixa o parasita crescer, ele paralisa e etc. Então ele foi descrito lá na década de 60 com esse propósito. Só que em 1998, Moon e colaboradores, né, esses pesquisadores mostraram que essa mesma enzima, ela é expressa, ela é produzida na placenta. E olha que interessante. Parem para pensar, por que que a mãe, imunologicamente competente, não rejeita a criança, o feto, durante a gravidez? Porque o feto tem metade da carga genética do pai, não é verdade? Depois que a criança nasce, não pode transplantar órgão de filho para mãe, mãe para filho, a não ser à base de imunossupressão, né? Então, mas por que que durante a gestação a mãe não consegue expulsar a criança, né? Rejeitar imunologicamente a criança? Mas falar: ah, porque a placenta é uma barreira física. Não. A placenta é uma barreira molecular. E essa enzima, que chama endoleamina dioxigenase, vamos chamar de DO, muito mais fácil, ela é produzida na placenta e ela neutraliza o sistema imunológico da mãe no local. A mãe fica imunologicamente competente, só que no local ela protege a criança, né? E aí a criança fica bem. Mostraram isso à medida que inibiram a enzima. As camundonguinhas passaram a rejeitar os filhotes durante a gravidez. Isso foi uma publicação só na Science, né? E uma revista de altíssimo impacto. E a partir de então, houve uma explosão de estudos, né? Hoje eu fiz a consulta, 4.808 estudos estudando a enzima IDO, né? E aí eu me encantei por isso, fiz o doutorado com isso, o pós-doc com isso, e na hora de estabelecer o grupo de pesquisa na Uninove, falei: vou continuar trabalhando com essa enzima, só que agora num outro contexto. Por quê? Olha só, tumores, né, câncer, ele produz a mesma enzima e com isso ele bloqueia o sistema imunológico. É como se o tumor passasse por um feto, como se ele fosse um feto. E ele neutraliza o sistema imunológico. Estratégia, porque aí ele consegue crescer melhor sem a vigilância imunológica, que é um dos desafios, é uma das vertentes, né, que o nosso sistema imunológico realiza. Então, a estratégia de tumores é também produzir IDO e, com isso, neutralizar o sistema imunológico da pessoa para conseguir progredir mais facilmente. E aí eu comecei na Uninove a pensar bastante na IDO, a relação dela na gravidez, a relação dela em fibrose, a relação dela no câncer, e eu escrevi o primeiro projeto. Deixa eu só passar um pouquinho aqui. E aí eu comecei a perceber outras coisas também. Essa enzima, a IDO, ela não é só imunomoduladora. Ela é produzida, por exemplo, por sincício trofoblastos, quando o blastocisto vai se integrar na parede uterina da mulher.
Então, ela tem um envolvimento muito grande com o aparelho reprodutor feminino. E ela está no câncer. E ela está também em doenças crônicas. Então, o que diabos faz essa enzima exatamente? E a gente começou a procurar por outros processos, outros efeitos, né? Não só a parte imunológica, mas ver outras coisas, outros fenômenos. Foi aí que surgiu, né, o nosso estudo, e aí a gente começou a se direcionar para o câncer de bexiga. Então a gente falou, poxa, na bexiga tem pouca artigo, não tem nada de DO em câncer de bexiga. O câncer de bexiga, em particular, tem uma coisa extremamente interessante, ele é tratado com BCG. Você fala, nossa, BCG, a vacina BCG? Pois é, câncer de bexiga, não músculo invasivo, ele é tratado também com BCG. A gente instila BCG, o médico faz a RTU, destrói o tumor e instila BCG, joga o bacilo ali. Provoca uma inflamação local e isso destrói tumor. E a gente começou a fazer uma ligação também com esse tipo de tratamento e tal, e aí a loucura começou, né? A gente começou a sair da caixinha, começou a pensar fora do quadrado, e é isso que é legal da pesquisa básica, né? Você começar a fazer relações, a fazer links, e daí você começar a produzir cientificamente, começar a responder perguntas que antes não tinham sido feitas, ou pelo menos não tinham sido respondidas, né? E aí o início tô eu lá sozinho, em 2013, tentando estabelecer o grupo na Uninove, já era professor, mas não fazia pesquisa efetiva dessa maneira, né? Sempre tive aluno de IC desde o começo, mas não com um grupo mais forte e tal. Foi quando veio a grana, o dinheiro, o primeiro projeto da FAPESP. A gente conseguiu, com bastante dificuldade, não é fácil conseguir, a gente conseguiu o primeiro fomento, né? Então eu estava lá sozinho, tinha a verba para fazer a pesquisa, mas não tinha nenhum laboratório ainda. A professora Cíntia Duran me ajudou demais nesse momento, porque eu falei, Cíntia, eu preciso de um local para começar a trabalhar com a pesquisa. Estou com dinheiro, eu vou comprar reagente, eu vou criar animais diferentes, então eu preciso, né, de um local. E aí ela permitiu que eu começasse a usar as instalações dos laboratórios que são destinados para aulas. Então, as aulas tinham lá, aconteciam. No intervalo da aula, a gente montava o nosso experimento, ou no final, à noite, a gente trabalhou muito à noite também, e a gente começou a produzir. E no meio dessa loucura, apareceram 5 malucos, tá? 5 malucos do curso de biomedicina, tá? Que são essas figuras que estão aqui, e entraram para fazer iniciação científica comigo. Rodrigo, Diego, Luiz, Camila e quem está aqui? Ives, o professor Ives, que é professor de vocês, coordenador, professor do curso de medicina, professor do curso de biomedicina, né? O Ives. E eles começaram a fazer iniciação científica, montamos o grupo, né? Nós 6. E nesse momento a gente tinha uma caixa de madeira, era o que a gente tinha. A gente tinha dinheiro, começamos a comprar reagentes, os produtos, alguns equipamentos, pipeta, etc., e uma caixinha de madeira. Mas fomos firmes, corajosos, e continuamos, né? O grupo foi aumentando, mais alunos de C começaram a participar, esses que estão apagadinhos, não é porque morreram, não, viu, gente? É porque saíram, fizeram IC e saíram. Foram fazendo IC e foram se formando, depois fizeram mestrado e etc. Então, a gente começou a padronizar uma série de coisas na Uninove, uma série de experimentos, de laboratórios, de setores, né? A gente começou a chamar até de setor. Então, a gente começou a criar animais diferentes, que a Uninove não tinha ainda. A cultura de célula já existia na pesquisa. Até então, a gente não tinha o nosso próprio laboratório de cultura. A imunohistoquímica, que foi uma coisa que eu trouxe da USP, a parte histologia, Western Blot, ELISA, a parte cirúrgica, depois entraram os meninos da medicina junto com os da biomedicina, né? Esses 3 aqui são da medicina, eram da medicina, junto com a galera da biomedicina, a gente começou a juntar as expertises, muito legal. E a parte de biologia molecular, sem dúvida nenhuma, muito boa também. E vejam, a gente já começou a ganhar a bolsa de iniciação científica da FAPESP, o Ives foi um dos primeiros,
o Rodrigo, a Gislene, no curso de medicina. Então, a gente começou já a crescer como um grupo, né? A gente tinha só uma caixinha de madeira e a gente começou a ampliar as coisas todas. Então, a gente começou a criar esses animais, são camundongos nudes, eles não têm timo, então eles são imunologicamente suprimidos. A gente conseguiu criar, eu lembro que eu falei com a professora Karen, veterinária da USP, falei, Karen, eu quero criar nude. Ela falou, Humberto, você está louco? O nude, ele, qualquer coisa mata ele, porque ele precisa viver num ambiente estéril. Eu falei, eu sei, mas eu vou trabalhar com câncer de bexiga, então a gente precisa inocular células num camundonguinho sem sistema imunológico. Ah, duvido você conseguir. Ah, a gente conseguiu. Eu comprei esses mini isoladores, eles ficam lá dentro, a maravilha é estéril, a água é estéril, a ração é estéril, tudo estéril. Porque se ele contaminar, ele pode morrer. Então, tudo estéril, e a gente conseguiu criar, né? Eu comprei as matrizes da USP e eles começaram a reproduzir. Muito bonzinho esses bichinhos. Essa aqui é a imagem. Aqui é um tumorzinho, né? Aqui é outro, um tumorzinho que a Crisna, que eu acabei de mencionar, da enfermagem também, aluno de enfermagem. Maioria da biomedicina, mas tinha aluno da enfermagem e da medicina também. E aí a gente começou a fazer os nossos testes, os nossos modelos, né? A gente começou a inocular em várias regiões do bichinho. Isso com o propósito de modelo para você ver o crescimento tumoral e analisar a tal da enzima que a gente, que eu trazia já, que eu sempre quis e já havia estudado e agora estava estudando no contexto de tumores, né? A gente publicou no comecinho modelos, manifestação das células tumorais. Nós compramos células dos Estados Unidos, as células foram importadas, vieram, a gente começou a trabalhar com elas em modelo animal. Depois o Diego estabeleceu um modelo nesse camundongo, que é o Black Six. O Diego chegou a fazer ultrassom dos bichinhos para ver o crescimento tumoral. Então a gente começou a ganhar corpo, né? Como um time, como um grupo de pesquisa. Mas graças, jamais teria feito isso sozinho, graças à ajuda dos 5 iniciais. Depois o grupo foi ampliando, né? A cultura de célula, um modelinho bem agressivo que a gente tem de câncer de bexiga, mas injeta no subcutâneo. Então o tumor cresce bastante, né? A Letícia aqui, o Lucas. Começamos a trabalhar com material de paciente, né? Fizemos um TMA. A gente consegue analisar mais de 100 pacientes numa única lâmina, né, fazendo imunohistoquímica. Então, a gente chegou a publicar esse trabalho com câncer de próstata, com câncer de bexiga. A gente vai expandindo, né? À medida que as ideias vão chegando, a gente vai expandindo. Trabalhamos com várias linhagens de células. Hoje, a gente deve ter pelo menos umas 8, 9 linhagens de células tumorais. Não sei porque isso aqui está preto, eu não sei se era um vídeo... Acho que era um vídeo, mas eu estou com medo de clicar, vai que não dê certo. Nesse meio tempo, a gente expandiu o nosso grupo também, e eu comecei a ter alunos de pós-graduação, de mestrado, de doutorado. Aqui é o professor Kleber, né, que é o endocrinologista que eu falei para vocês. Aqui é o professor Robson, biomédico da casa, que acabou de fazer o doutorado que eu falei para vocês, bioinformata. Né? E eles começaram a criar grupo de pesquisa nesse sentido de bioinformática. E é muito legal isso, quando um grupo conversa com outro e a gente produz cientificamente. Mais legal ainda é quando a gente vai para outras áreas. Professor Sidney, né, que é professor de pós-graduação da parte de informática, a gente já amarrou o projeto com ele também, e a gente vai expandindo as ideias. Por isso que é muito atraente. Não existe uma rotina na pesquisa, né? Existe você tendo ideia e correndo atrás da sua... dos seus ideais, isso que é assim que é pesquisa. Aí a Maria Clara veio também, a gente estudou pacientes com pré-eclâmpsia, a gente ganhou grana, verba do CNPq para a Uninove, da FAPESP. A Maria Clara é ginecologista, formada na medicina, primeira turma de medicina da Uninove, e depois ela voltou para fazer mestrado comigo. A Cris, aluna de biomedicina, ganhou bolsa FAPESP nesse projeto também. Esse projeto foi super redondo, a gente publicou numa revista bacana do grupo Nature, foi bem legal. Nesse meio tempo, a gente ganhou um biotério, a Vergueiro ganhou um biotério. Gente, esse biotério é tão legal,
É tão legal. Tem a doutora Núria, que é uma veterinária que é específica, ela cuida do nosso biotério. O nosso biotério, ele tem essa planta baixa do biotério. Ele é fantástico. A gente põe o dedo para abrir a porta, tem que aparamentar todo para entrar. Tem salas de cirurgia, tem sala de exercício, tem sala que mede pressão dos bichinhos. Aí os nossos nudes passaram a ser criados num ambiente certinho, num biotério perfeito, né? Esse é o nosso biotério. Para vocês terem uma ideia, gente, a gente tem uma autoclave, que é aquele negócio de esterilizar material, tão grande, que quando ela chegou no nosso biotério, o professor Eduardo Storopoli, nosso reitor, ele teve que reforçar a laje, do andar para acomodar a autoclave, de enorme que ela é, né? Isso foi verba da Uninove, foi investimento da Uninove, a construção desse biotério, para conseguir autoclavar todas essas coisas que a gente precisava, né? Então a gente foi melhorando bastante essa parte de pesquisa. E hoje esse é o laboratório que a gente tem, que a gente chama de biotecnologia, fica no terceiro subsolo, né, da Vergueiro. Tem um laboratório que é o grandão, que a gente fala, da pesquisa, é super equipado, ele é grande, tem bastante coisa, mas a gente conseguiu o nosso cantinho, que é esse laboratório de biotecnologia, né, do terceiro subsolo, onde a gente faz imunohistoquímica, a gente faz cultura celular, a gente tem os nossos modelinhos animais, claro que a gente lida com os animais no biotério, né? Faz ELISA, imunohistoquímica, já falei, imunofluorescência, a gente faz uma série de coisinhas aí, né, ligadas à pesquisa. E aqueles cinco malucos que no começo, né, que tiveram coragem de começar comigo, todos eles são professores hoje, né? O Luiz acabou de defender o doutorado e ele foi agora para o pós-doc na USP, está quase saindo do país, talvez faça o pós-doc lá fora também. O Rodrigo é professor da casa, está acabando o doutorado, vai defender agora em dezembro. São os corajosos, né? O Diego, que implantou modelo animal, fez de tudo também no nosso grupo, professor da casa, né? Professor Diego Mota. Professor Ives, coordenador agora do nosso curso, né? Dispensa apresentação. E a professora Camila Malta também, professor. Todos se formaram, então, professores, hoje são meus colegas de profissão. Olha que coisa legal. Isso é bacana, a gente girar a roda, né? A gente conseguir formar as pessoas, e aí essas pessoas viram colegas, essas pessoas devem criar os próprios grupos de pesquisa. Dessa maneira, a gente vai aumentando uma rede de colaboração. Essa rede se expande internacionalmente, né? E assim vai. É assim que a pesquisa funciona. Então, eu tenho muito orgulho, né? E foi um prazer enorme trabalhar com esses cinco malucos que hoje são meus colegas de profissão. Nesse meio tempo, a gente conseguiu vários projetos, né? Que nem eu falei, financiamento da CNPq, até mais de 15 fomentos de FAPESP, contando bolsas, auxílio para artigo científico, e a Ferring, que foi a indústria farmacêutica que onde a gente ganhou também um grant, ganhamos o HPLC, que é uma coisa que a gente usa bastante no laboratório. E deixar meus agradecimentos aqui, professor João Ferrari, que é nosso professor master, o chefe de todos dentro da pesquisa, né? A professora Fernanda Colombo, professora Cris Porta, que são coordenadoras dos programas. A professora Cíntia Duran, que se não fosse por ela, não teria conseguido fazer a pesquisa lá no comecinho, mas ela sempre foi entusiasta da nossa atuação dentro da instituição. É isso, colaboradores, o Kleber, o Robson, o Felipe, o Alexandre, as agências de fomento, fizemos acordo com a Secamargo, com o Butantan, Mandaqui, peguei um paciente do Mandaqui, Medicina USP, enfim. Obrigado, gente, pela atenção, desculpa se eu me estendi, enfim. Estou aí para tirar dúvidas, estou à disposição de vocês. Professor Humberto, que gostoso. Ives, que delícia, que encontro fantástico. Você comentou, professor Humberto, vários nomes aqui, e eu gostaria de aproveitar a presença sua,
de agendarmos a professora que você comentou, que é ginecologista, foi da primeira turma do curso de serviço social. Gostaria muito que ela viesse aqui no mês de março, no mês das mulheres, se possível, apresentar a pesquisa e dialogar com os nossos alunos, assim como o professor Klepp e tantos outros pesquisadores. Se a gente pudesse, professor Ives, ao longo do próximo semestre, nós trazemos algumas dessas pesquisas e apresentar aos nossos alunos, que eu tenho certeza, com o mesmo prazer que o professor Humberto falou, o mesmo prazer e admiração que o professor Ives tem do professor Humberto e o prazer da pesquisa, que nós podemos compartilhar, incentivar tantos outros alunos a seguirem essa carreira da ciência, da pesquisa, né? Incentivando o passo a passo. Isso, se você, professor Humberto e professor Ives, toparem, a gente monta uma grande agenda para o próximo semestre, o próximo ano, e será, acho que, motivo de muito orgulho. Da mesma, a gente percebe o prazer de você falar, de cada um, e do grande investimento. Eu queria que você reforçasse, professor Humberto, professor Ives, o grande investimento que a Uninove faz no ensino, na pesquisa e também em toda essa infraestrutura. Quando você traz do Biotério o gigantesco espaço, e que aí o nosso reitor, o professor Eduardo, e toda a equipe da Uninove teve que fazer todo um suporte na infraestrutura para assegurar, né? E o que isso, qual o impacto desse investimento, como o do Biotério e tantos outros equipamentos, fazem na construção e no incentivo e na produção da pesquisa? Se você puder falar desse investimento que a Uninove faz, que é um grande diferencial também por ser uma universidade particular, e não é à toa que ela está entre os melhores cursos das áreas de saúde do mundo, não é isso, professor Ives e professor Humberto? Com certeza, sem dúvida nenhuma, esse investimento é fundamental, é o que faz a roda girar. O principal investimento, assim, que é da filosofia mesmo da Uninove, né? Nossa, fiz já muitas reuniões com a professora Cristina, o professor Eduardo, e a gente vê o brilho nos olhos quando eles falam da pesquisa desse investimento. Então, o fato já de oferecer uma bolsa 100% para todo pós-graduando é porque acredita na formação, concorda? Perfeito. Não tem retorno financeiro nenhum, na verdade só tem gasto, né? Mas é um investimento que eles fazem, que sabem que vão ter um retorno o quê? Para o próprio país, né? É a formação das pessoas. E o fato ainda da Uninove conseguir absorver grande parte desses pós-graduandos como docentes da casa é acreditar mesmo na formação que está oferecendo, né? Então, isso para mim, do meu ponto de vista, é uma das coisas mais interessantes e que, assim, eu já vasculhei. Não existe instituição privada que faça isso. É, se você quiser fazer um mestrado, doutorado, que não seja na USP, ou não seja em uma federal ou uma estadual, esses são cobrados, e são caros, né? Muito caro, o custo é caro. É impressionante esse investimento que a Uninove faz, e assim, eu valorizo demais isso, né? E sem dúvida nenhuma, a infraestrutura, a política, aí vai de encontro com as outras universidades, federais e estaduais. A Uninove, ela dá infraestrutura. É claro que o pesquisador tem que ir atrás da verba, que nem a gente vai com a FAPESP, os acordos e tal. Mas a infraestrutura está aqui, né? A tua contratação, a infraestrutura, o Biotério, isso tudo é um super, um mega investimento. E a gente vê que o professor faz isso com muito prazer, né? E se quiser me ajudar e contar também da história dele, sem dúvida nenhuma. Antes, com certeza. Professor Ives, só vou dizer, vou colocar aqui a palavra da Erisvânia, aluna de biomedicina lá da Vila Prudente. Perfeita live, professor Humberto, professor Ives, excelente, explicação muito boa, muito rica de conhecimento, de fácil compreensão. Foi tão gostoso ouvir que a hora passou, as horas passaram e eu nem percebi. Quero aqui registrar meu orgulho de fazer parte dessa instituição e em trazer tanto conhecimento. E aqui também, só mais uma aqui, só para a gente enriquecer aqui alguns comentários, tem um aluno que é lá do Rio de Janeiro, Ives, como você vai falar agora, ele é do Rio de Janeiro, ele é nosso aluno de gestão financeira aqui da Uninove, mora em Nova Iguaçu, ele diz que ama a Uninove, ama as lives, e ele gostaria muito de fazer a biomedicina, ele participou das outras lives, ele gostaria muito de fazer. E se, Ives, eu posso passar, eu vou pedir para ele mandar um e-mail para você conversar melhor com ele. O Ives é muito rápido na resposta, eu elogiei. E ele vai orientar direitinho, porque ele gostaria muito de fazer biomedicina,
porque eu estou me identificando muito, mas eu gostaria de saber da possibilidade de ter biomedicina à distância, e aí eu vou passar o e-mail, ele encaminha e o professor Ives vai conversar com o nosso aluno lá de Nova Iguaçu. Pode falar, professor Ives? Com certeza, pode passar meu contato para ele, que eu converso com ele posteriormente. Mas que eu ia comentar, a ideia original, além de trazer o professor Humberto para contar a história como biomédico dentro da instituição, foi também mostrar a pesquisa na própria Uninove. Porque muitas vezes o aluno da biomedicina ele não conhece essa área, que é uma área ampla de atuação do biomédico, não apenas tudo que desdobra a partir da pesquisa como biomédico. Então ele mostrou, inclusive, a infraestrutura da instituição. A instituição está completamente respaldada em equipamento, em espaço para pesquisa desse aluno. Também com os docentes de altíssima qualidade, como o professor Humberto comentou e mostrou durante a apresentação dele, diversos professores biomédicos atuantes na pesquisa e que estão, alguns deles estão participando, dando aula para os nossos alunos que estão assistindo aqui a live. Então, a ideia foi justamente trazer essa visão da pesquisa como área de atuação do biomédico. E fazendo o gancho com alguns comentários sobre a palestra do professor Humberto, que hoje em dia tá no auge a estética, né? A estética como habilitação. Normalmente, o aluno ele procura o curso da biomedicina atualmente para a estética. Na minha época, como aluno de graduação em biomedicina, estava no auge a perícia. Então, o aluno que procurava a biomedicina era para seguir para a área de perícia ou para a área de imagem, para a gente pensar como acaba se transformando ao longo dos anos. E comentando sobre isso, sobre a estética, a gente tem um exemplo importante na área de estética, é a Carol Puga, esteticista, biomédica esteta. E interessante que, mesmo como biomédica atuando na área de estética, ela não deixa de lado a inovação e a pesquisa. É muito essa palavra que o professor Humberto enfatizou, inovação. O biomédico, como os outros profissionais da área da saúde, não deve jamais abandonar a questão da inovação, da pesquisa e inovação, independente da área que esteja. Análises clínicas, estética, perícia, enfim. Independente da área, ele não deve abandonar essa questão e essa qualidade que é a inovação, que é totalmente importante, não só para ele, mas para a humanidade, a sociedade que está ao nosso redor. E uma outra palavra que também ficou bem enfatizada, a questão da vontade. A vontade de iniciar nessa, de olhar para essa área que o biomédico pode atuar, inclusive outro interesse de trazer o professor Humberto aqui para a nossa live, para a Semana da Biomedicina, é mostrar que, através da iniciação científica, da pesquisa, o aluno graduando em biomedicina, ele pode se habilitar em algumas áreas essenciais para a sua formação. Eu, por exemplo, durante a minha formação, eu tive o interesse fui apaixonado pela bioquímica, o professor Humberto Dele me deu aula na Fisiopato, mas o interesse pela pesquisa, na verdade, veio antes e eu tive certeza isso na graduação, que eu seguiria para a área acadêmica. Na minha graduação, eu descobri que eu realmente queria ser professor. Uma grande colega minha, Natália, nós ficávamos estudando após as aulas, e aí eu percebi, e ela apontou isso, nossa, Ives, você tem habilidade de docente, você já pensou em ser professor? Eu falei, sim, estou descobrindo isso aqui e quero seguir para essa área. Então, entrei em contato com os professores, alguns professores, mandei e-mail para o professor Humberto Dele na época, ele já tinha saído do curso da biomedicina, estava apenas na medicina, se eu não me engano, em 2013, isso. É um dos caminhos, não apenas... Esse caminho que o professor Humberto mostrou, do próprio site da Uninove, o aluno procurar os docentes, ou até mesmo na própria central do aluno aparece um banner, a iniciação científica, inscrição para IC abertas, é um dos caminhos. O outro caminho é esse que eu fiz, mandei mensagem para o professor Humberto, olha, tenho interesse de fazer pesquisa, tenho interesse de seguir para essa área, me aceita como aluno de IC no teu grupo,
E foi justamente a época que o laboratório, o grupo estava se desenvolvendo. Então, essa questão da vontade, quando a gente tem vontade e empenho, a gente consegue as coisas. Independente da. Existem dificuldades ao longo do nosso caminho, em todas as áreas, mas com vontade e persistência a gente consegue as coisas. E o professor Humberto é um exemplo, ele mostrou todo a evolução dele como biomédico na área de pesquisa. E a pesquisa, como ele mesmo comentou, não deve sair da nossa essência, independente da área de atuação do biomédico. Então, estou bem, bem satisfeito. A palestra maravilhosa, com certeza seria. E, professora Viviane, teria alguma outra Tem pergunta? sim, tem a aluna Tauane, aluna de biomedicina, ela está emocionada, feliz da vida com a presença do professor Humberto e do professor Ives. E ela pergunta: a biologia molecular é uma área promissora no Brasil, professores? Sem dúvida nenhuma. Olha, gostaria de agradecer os comentários, os elogios. E a biologia molecular é sem dúvida nenhuma, porque assim, em vários aspectos, tanto do ponto de vista de terapia, do ponto de vista de criar ferramentas diagnósticas, enfim, a parte terapêutica é a mais atraente, onde a gente começa a trabalhar com a biologia molecular e mais especificamente com terapia genética. Então, por exemplo, desde você pedir para comandar uma bactéria para ela produzir uma proteína recombinante, por exemplo, né? Sei lá, antigamente usava-se muito insulina suína para o diabetes. Hoje a gente tem a insulina humana, mas a gente não precisa pegar um pâncreas humano e tirar a insulina do pâncreas humano para dar para o paciente. Então, a gente consegue produzir a insulina em bactérias. Isso graças à tecnologia de biologia molecular. Ah, eu quero dar uma vacina, né, uma das vacinas pro SARS-CoV-2 contra a COVID-19 é com base em biologia molecular. Muitas delas são, né? Então, você põe um RNA, ou põe um vetor viral e vai, você manda uma célula-alvo produzir uma proteína S de spike do vírus. E aí o sistema imunológico vai ver aquilo. Foi muito curioso. No começo, quando eu tive interesse por terapia genética, eu estava na USP ainda, como pós-graduando, eu sempre me apaixonei por essa parte, né? Inclusive, doutorado, eu trabalhei com ligação em vetores e, enfim, essa parte de engenharia mesmo, né? Engenharia genética. E aí eu lembro que os artigos, eles traziam um quê de frustração, assim, porque era muito perigoso, né? A parte de terapia genética era perigosa. Eu estou falando há 15 anos atrás, talvez. Então eu fiquei um pouco desanimado. Mas hoje eu vejo que, pelo contrário, a coisa está explodindo. Quando eu conversei com o superintendente lá, o chefe de pesquisa dessa indústria farmacêutica que a gente ganhou o grant e tal, eu falei, mas e a parte de biologia molecular? Como é que está a parte de terapia genética? Ele foi absolutamente claro. Ele falou, Humberto, é o futuro. Eu falei, é mesmo? Porque quando eu estudei isso há uma década atrás, o pessoal estava muito desanimado. Ele falou, não, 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 não. É o futuro. A indústria farmacêutica está indo nesse sentido também. Então, biologia molecular, gente, é uma ferramenta de domínio do biomédico. A gente tem isso na nossa grade curricular. A gente tem a visão, a gente tem habilidade para desenvolver, fazer isso. E na boa, gente, é muito gostoso. É muito gostoso. A gente não vê nada, só vê no final, né, Ives? Sim, Mas doutor Humberto. as coisas que a gente consegue construir, você fala, eu não acredito que eu estou fazendo, eu não acredito que eu estou cortando o DNA onde exatamente eu quero. Eu estou inserindo uma sequência. Essa sequência está produzindo proteína. Está sendo codificada, sendo traduzida. É incrível, gente. Biologia molecular é incrível. Sou É suspeito incrível. para Na falar. segunda-feira, a gente teve uma palestra com a biomédica Thalita. E a palestra dela foi exatamente sobre biologia molecular. Ela falou a palestra dela inteira sobre biomol. Então, para os alunos que estão assistindo a gente, para vocês
pegarem de novo a importância dessa disciplina, dessa área, inclusive é uma habilitação do biomédico. O quão importante isso é para a formação e para a atuação do biomédico na sociedade, como profissional da área da saúde. E hoje, né, professor Ives, ela é cientista lá em Nova York, nossa ex-aluna, esteve aqui também. Tem a pergunta da aluna Eliana, que é do curso de biomedicina. Ela comentou que ela, lá da Vila Prudente também, ela se inscreveu uma vez no processo de iniciação científica e ela não teve nenhum retorno, né? E ela gostaria de saber o que é necessário, como que ela pode, professor Ives, se inscrever, receber informações, porque vamos abrir no próximo semestre, não é isso? Novas inscrições para iniciação científica. Então, eu queria que você falasse um pouco dos alunos que estão nos ouvindo de biomedicina, que têm interesse de seguir a carreira de cientista, de pesquisa, e o primeiro passo seria iniciação científica. Como que isso é feito, ou se eles podem encaminhar e-mail para você. Eu vou só pedir para você, Ives, repetir seu e-mail aqui na live. Se alguém tiver dúvida, vou pedir para o Juarez, isso, inclusive colocar no seu GC bem claro o e-mail da coordenação, para você que queira se aprofundar, e é o momento de conversar com a coordenação. Eu acabei de inserir aqui na conversa o meu e-mail. Então é ivesstm@uninove.br. E respondendo a pergunta sobre a iniciação científica, o processo normalmente funciona da seguinte maneira. Os professores que estão no escritossenso, o professor Humberto, por exemplo, outros que ele comentou durante a palestra, normalmente esses professores submetem os seus respectivos projetos de pesquisa à instituição, à Uninove. E o aluno, ele recebe essa informação na própria central do aluno. Ele vai abrir a central, após esse processo todo de inscrições dos projetos de pesquisa, o aluno vai receber uma notificação, inscrições para a iniciação científica estão abertas, clique nesse, aparece um banner normalmente, na própria central do aluno. O aluno vai clicar nesse banner, e lá vai aparecer os projetos todos que estão inscritos pelos professores da pós-graduação, do mestrado e doutorado, todos esses programas que o professor comentou, o professor Humberto comentou. A ideia é que o aluno ele faça a leitura desses projetos e veja qual projeto ele tem mais afinidade. Antes mesmo, como eu comentei, o aluno pode entrar em contato, acessar o site da Uninove, o site do mestrado e doutorado, analisar os projetos de pesquisas que estão em andamento, acessar o currículo Lattes dos professores. Lá no currículo Lattes existem, a gente vai encontrar mais informações, os projetos de maneira mais detalhada. Então, essa é a ideia. O aluno, ele tem interesse, descubra quais são os projetos, via central do aluno, quando as inscrições estiverem abertas, ou até mesmo agora, ele acessa o site da Uninove e verifica essas informações, vê o que ele tem mais afinidade, qual projeto ele tem mais afinidade, e obviamente entra em contato com o professor, com o docente responsável pelo aquele projeto de pesquisa. É um dos caminhos. Então, o aluno agora mesmo, ele pode procurar, já começar a fazer essa pesquisa, para no semestre que vem, quando as inscrições estiverem abertas, já seguir o processo, ter mais facilidade na própria aprovação. O aluno vai ser submetido a um processo seletivo, por exemplo, 100 alunos se inscreveram para fazer iniciação científica com o professor Humberto. Não é possível a gente comportar 100 alunos ao mesmo tempo num laboratório. Normalmente existe um processo seletivo, enfim, são vários aspectos que são analisados desse aluno, histórico, uma entrevista normalmente é feita. Então, esse aluno que tem interesse de fazer iniciação científica e os outros que estão nos assistindo agora, é esse o caminho. E fica aqui o meu incentivo para a iniciação científica, para vocês. Olha que bacana a mensagem da aluna Dijane, aluna também da Vila Prudente, os outros campos também mandem mensagem. Estou aqui encantada com a semana da biomedicina, quero realmente agradecer. Eu tenho 47 anos, estou vivendo um sonho tardio, não tive chance de fazer antes,
quando criança queria saber sobre como era formado o ser humano e dizia que era uma cientista. Hoje tudo está fabuloso e vendo esta live me dá um fôlego que vocês não fazem ideia. E um fôlego para eu não desistir. Estou muito feliz com a Uninove, parabéns a todos vocês, encheu de aplausos. Já estou fazendo iniciação científica graças aos anjos que aparecem na minha vida para me impulsionar. Vocês são anjos para mim, muito obrigada. E o aluno de Nova Iguaçu, já passei para o professor Ives, ele vai conversar com você. E eu recebi ontem, hoje, algumas perguntas de alunos de radiologia. Então hoje eu vou fazer para esclarecer essa dúvida. O profissional de biomedicina pode fazer laudos de exames de imaginologia? Eles estão concorrendo com o profissional de radiologia? Você consegue esclarecer isso, professor Ives? Ou professor Humberto? Uma das áreas de habilitação do biomédico é a imaginologia. Então, sim, esse profissional habilitado em imaginologia, ele pode, sim, fazer tanto o procedimento do exame, quanto a análise, interpretação do que o profissional está vendo durante a tomografia, a rádio, a ressonância. Ele pode, sim, trabalhar, atuar nessa área. Eu acho que ele pode atuar, mas o laudo mesmo é feito pelo radiologista, né? É o médico radiologista. Eu acho que o profissional, o biomédico que atua na imaginologia, ele faz a parte de... eu não sei exatamente porque eu não fiz essa parte, né? Mas pelo que eu vejo, e na época que eu era coordenador e tal, ele faz... o processo, ele faz análise, mas o laudo é o do médico. Trabalham juntos, então. Trabalham juntos, respeitando as suas áreas de competência. Foi ótimo esclarecimento. Uma outra pergunta aqui, professor Ives, professor Humberto. Quantas habilitações o profissional de biomedicina pode ser habilitado? Tem alguma restrição? E quais são essas habilitações? Nossa, não sei de cabeça. São muito. Eu mostrei ali o slide, acho que tinha umas 35, né? Eu não sei, talvez até entre no site tenha mais algumas, mas acho que foi ano passado que eu puxei, tinham 35 habilitações, né? Eu acho que é simples, basta entrar no site do CRBM, se eu colocar CRBM, vai entrar no site federal, ou no site da primeira região, que é o Sudeste, e lá tem todas as habilitações, né? Eu lembro das mais famosas aí, que são análises clínicas, imaginologia, pesquisa, estética, acupuntura. Nós vamos dividir a tela com você, professor Humberto. Eu entrei aqui no site, então aqui são as áreas, aqui, ó. Vamos dividir um pouco quanto o professor Humberto está falando. Aqui está o que você estava dizendo e você, vamos ver se você acertou a quantidade. Quase! 31! Quase, passou na trave. São 31 áreas do profissional de biomedicina. E ele pode se habilitar em mais do que uma, e para ele se habilitar, ele tem que fazer alguma pós-graduação? Essa é uma das dúvidas. Sim, normalmente na graduação ele já... Desculpa, professor. Não, manda ver. Eu aumentar aqui, na graduação, o aluno, quando ele se gradua, ele já sai habilitado em uma habilitação ou outras, de acordo com cada instituição. Respondendo à pergunta, não há limites de habilitações que esse profissional ele pode se habilitar, desde que ele faça uma pós-graduação, posteriormente, né, terminando a graduação, ele faça uma pós. Na live do biomédico Bruno Oliva, que ele fez com o presidente do Conselho Federal de Biomedicina, ele comenta sobre isso. Então, recomendo, inclusive, que quem perdeu essa live, que volte depois no canal do YouTube da Uninove e assista, porque eles comentam sobre as habilitações, sobre várias questões importantes do biomédico em relação ao conselho. Inclusive, ele menciona a Associação dos Biomédicos. Caso você já trabalhe há alguns anos, tenha experiência, você pode, nessas associações, existem instituições sobre isso, e você faz uma prova e lá você recebe sua habilitação. Tá? Então, o professor Humberto já comentou, esse site que a professora Viviane mostrou,
é do Conselho Regional, e o professor Humberto mostrou o Conselho Federal. Então, existem algumas diferenças aí em relação à numeração. 31 habilitações no Conselho Regional de Biomedicina, inclusive, enfim, tem várias. Recomendo que o aluno, o interessado, procure os sites dos conselhos e tem todas as informações lá para vocês. Perfeito. Tem aqui o aluno que está participando para ele. Olha que gostoso. Ele mandou essa foto aqui da biomedicina, o que é, matérias comuns, algumas áreas de atuação. Essa interação é aluno participando. E eu vou aqui colocar. Já são praticamente 10 horas. Eu vou só dividir a tela um pouco. Se conseguir, Juarez, deixar na tela o curso e o Humberto, que é o nosso professor e já foi coordenador do curso de biomedicina, e o professor Ives, para nós falarmos do curso de biomedicina aqui. Ele tem duração de 8 semestres. Você vai descer aqui na linha. E aqui estão a apresentação, as diferenças, os diferenciais, e aqui tem o e-mail do professor Ives. Tá bom? Se vocês quiserem maiores explicações, dúvidas, aqui estão os nossos diferenciais, todo, além da pesquisa, toda essa infraestrutura, inovação, é com a Uninove. Vou passar agora para o professor Humberto e professor Ives, só para vocês saberem, sextou, quase 22 horas, nós estamos aqui com 3 mil alunos ao vivo nos assistindo. Uma repercussão extremamente positiva, e eu vou pedir para vocês fazerem um encerramento e dando aquela dica e aquela fala importante para os novos alunos que estão no seu primeiro ano, e aquela empolgação, dicas para aquele aluno que está concluindo seu curso e se na Uninove há pós-graduação na área de biomedicina. Legal. Então, eu gostaria de agradecer o convite do Ives, né, do professor Ives, professora Viviane. Um prazer enorme estar aqui conversando com vocês. Não preciso nem falar que é o curso que está no meu coração, né? Porque meu pai era biomédico, eu sou biomédico. Então, seguindo a linha toda acadêmica e tal. Então, eu sempre sou um entusiasta, né? Então, sigam firme. O valor que vocês vão ter vai ser sempre fruto do que vocês plantarem, da dedicação de vocês, né? Pensem sempre com carinho nisso que eu falei, da pesquisa, né? Não, muitas vezes vocês vão para uma área e falam, ah, eu não fiz. Não, você pode fazer pesquisa, a pesquisa é aquele negócio que está no coração, né? Então, pensem em inovação. A parte de biomedicina estética que tem crescido demais, tentem fazer a diferença. Inovem. Pensem em produtos, né? Estou falando especificamente de biomedicina estética porque eu sei que é a grande área aí que todo mundo está procurando. Mas não façam só por fazer, né? Não virem só, não se especializem e fiquem contidos ou restritos a uma coisa mais técnica. Tentem inovar de fato, tá? Eu acho que esse é o nosso diferencial. Tentem fazer pesquisa, procurem para fazer. A nossa universidade ela é aberta, bastante aberta para isso. Deixei meu contato também. Muitas vezes tem gente que, ah, Humberto, não me interessei pela sua linha, mas eu queria, sei lá, estudar coração, queria estudar neuro. Muitas vezes vocês mandem um e-mail e revelem o que atrai, né, o que atrai vocês. E aí eu posso indicar outros professores, outros colegas. É claro que a gente não estuda tudo na Uninove, né? Mas a gente conhece outras pessoas de outras instituições que também podem ajudar, ou novas linhas que podem surgir, enfim. Estou à disposição. Um super prazer estar aqui e sucesso para todos, é isso que eu desejo. Muitíssimo obrigado, foi uma honra estar aqui com você, fantástico. Professor Ives, parabéns pela coordenação, parabéns pela iniciativa de fazer essa super semana acadêmica da biomedicina que encheu a todos nós de muito orgulho. Eu que agradeço o carinho, a participação de todos. Professor Humberto, agradeço novamente por ter aceitado o convite. A todos dessa semana, Thalita, o Bruno Oliva, o Dr. Bactério, o presidente Silvio. Agradeço de coração. Agradeço todos os alunos que estão nos assistiram, os professores também. Fiquem sabendo que estamos pensando, até comentei com a professora Viviane, no, outros professores do próprio curso de biomedicina para conversarem com vocês.
novas lives aqui, inclusive estou interagindo com a professora Carolina Alencar para uma live futura para vocês. Então, agradeço, espero que tenham realmente aproveitado. A gente observou a atuação do biomédico em diversas áreas ao longo dessa semana e fechando com essa raiz, como o professor Humberto Dele comentou, que a pesquisa, a frase dele, eu deixo, reitero novamente, independente da área, não deixe de atuar na pesquisa. A pesquisa gera inovação e a inovação melhora a sociedade, a humanidade como um todo. Então, agradeço novamente, professora Viviane, pelo auxílio nas lives. Foi um sucesso. Muito obrigado. E aí, aqui a gente não pode mentir, nem o professor Humberto e o professor Ives estavam certos. Eu não sou biomédica, quis ajudar e atrapalhei. O aluno aqui de Nova Iguaçu não me deixou aqui. Ele mandou a foto, vamos colocar, Juarez. 35 habilitações do biomédico. Está aqui, isso que é interação, participação. E com essa alegria, com essa energia, uma chave de ouro ter a presença do professor Humberto, trazendo a pesquisa na... Porque sem ela, sem a ciência que não fizemos uma live, professor Ives e professor Humberto, está em tudo que a gente faz. Eu quero agradecer imensamente e desejar a vocês um excelente final de semana. Lembrando que amanhã é sábado, 10 horas da manhã. Se você acordar e quiser participar de mais uma live, estaremos presentes às 10 horas da manhã com a live Golpes da Pandemia com o professor Fernando Capês, 10 horas pontualmente, somente os alunos que nos assistem ao vivo. E você, aluno que nos assistiu até agora, e às vezes tem alunos de biomedicina que não conseguiram participar, que tiveram algum compromisso, enfim. Aqui o canal do YouTube, o Juarez vai colocar na tela mais uma vez, ele tem um ícone aqui, compartilhar. Então vocês podem compartilhar para a sala, para amigos conhecidos, porque realmente vale a pena. E como nós estamos à distância, se estivéssemos no anfiteatro, teríamos aqui uns 7 anfiteatros lotados, repletos, aplaudindo o professor Humberto e o professor Ives. Então, peço a vocês que, ao invés dos aplausos, mande aquele like aqui na nossa live, porque isso é um sinal de muito carinho e respeito. A todos vocês, meu muito obrigado. E amanhã é o grande dia do biomédico e da biomédica. Profissão importantíssima e o nosso respeito a todos vocês que fazem uma grande diferença. E a vocês, futuros profissionais aqui da Uninove, que nós temos muito orgulho desse curso e dessa universidade. Boa noite, professor Humberto, mais uma vez parabéns. Boa noite, professor Ives, mais uma vez parabéns a todo o corpo docente e discente do curso de Biomedicina. Boa noite, tudo de bom, muito obrigado. Boa noite, tchau, tchau, pessoal.